A volta de grandes eventos da Escola Luiz Paulino veio em melhor estilo com jogos internos, tudo em um clima festivo junino e com a energia de uma galera que ama esporte. Querendo ou não, eu sou muito esportiva, eu sempre joguei vôlei, estou no time de vôlei misto, então para mim é um sentimento muito grande, é algo muito importante para mim, entendeu? É de mais esperança, é uma motivação para continuar e para nunca desistir do que a gente tem vontade de fazer. Então sonha um dia. O tema da edição desses jogos é a vida que renasce com mais esperança e movimento, em alusão ao retorno das atividades presenciais, em especial aos jogos que mobilizam toda a escola. Realmente é um momento significativo, é uma celebração estarmos juntos, porque é renascimento. Nós unimos os jogos internos com uma noite cultural, que é o momento junino. Então, como diz o nosso tema, a vida que renasce com mais esperança e movimento, quer dizer exatamente isso. Renascemos com o movimento dos jogos, com mais esperança, com mais amor, e esperamos que daqui para frente nunca mais tenhamos que ficar isolados. Se o movimento esportivo envolve toda a comunidade escolar, esse envolvimento será vivenciado pelos alunos e pela equipe pedagógica e também de professores e direção da Escola Luiz Paulino por esses próximos dias. Os jogos também traz mais um atrativo, envolve junto o movimento junino vivido durante esse mês. É muito gratificante para nós aí que estamos quase 2 anos de pandemia, né? Que a gente pode voltar fazer um esporte, jogar a competição das salas aqui das escolas. Também a gente tem que jogar com amor, não com brutalidade. Tipo assim, a gente jogar sem querer estar machucando os outros, batendo, mano. A programação esportiva envolvendo diversas modalidades se estende até nessa próxima sexta-feira.